O canal é parceiro da loja TG Games. Clique no link na descrição para ter acesso a ótimos preços. E aí, galerinha, estamos aqui de volta para mais um vídeo, galera, e é isso aí, depois de muito sofrer, enfim, eu consegui fazer o easter egg solo em Der Azendraha, tá? E dessa vez, galera, eu venho trazer para vocês três pontos, tá? Esse vídeo aqui vai ser focado em três coisas. Primeira delas, as diferenças do easter egg co-op pro solo, as correções, né? Porque quando eu trouxe outra vez, eu deixei algumas coisas passar, não sei se vocês lembram, mas tinha algumas peças que eu não consegui pegar, que a galera tava meio agoniada pegando antes de mim e tal. Então, eu vou deixar essas coisas a limpo aqui, né? Alguns pingos nos is eu vou trazer aqui. E, por último, uma dica bem bacana aí pro boss final. A maioria da galera aí deve estar ciente, só dar uma olhadinha aí no meu canal que vocês vão ver, tem várias gravações de lives e tal que eu tentei fazer esse easter egg solo e eu sempre me ferrei no boss final. Então, de tanto tentar, eu cheguei num ponto que eu posso dar dicas disso, né? Agora eu tô sabendo direitinho como a gente tem que fazer pra matar o boss final, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês já já, ok? Então vamos lá, lembrando que é muito bom que vocês tenham visto primeiramente o outro vídeo do easter egg co-op que eu trouxe, ok? Eu não vou focar no passo a passo nesse vídeo aqui. Aquele outro vídeo foi focado no passo a passo, isso aqui vai ser só um complemento. Então é muito importante que vocês vejam, claro que eu vou deixar aqui na descrição o link direitinho para caso alguém aí tenha perdido. Vamos lá, primeira coisa, você pode usar qualquer personagem, ok? No easter egg co-op eu falei que tinha que ser só o Dempsey. Eu acho que até no co-op é qualquer personagem. Eu ainda não pude testar isso muito bem. Mas solo é certeza. Você pode usar qualquer um que você vai conseguir fazer. Outra coisa. Se fizer solo, basta você fazer um arco. É isso aí. Não precisa você fazer os quatro arcos para conseguir realizar o easter egg. Ah, mas você pode perguntar, e naquela parte que tem que alimentar a alma do dragão e tal? Pois é, ele só vai pedir um arco, só vai pedir o arco que você fez. Então, como essa era a única parte que precisava dos quatro arcos, como ele só vai pedir um, então você só precisa fazer o upgrade em um arco. Se você quiser fazer nos quatro, pode fazer numa boa. Uma coisa que me falaram é, se fizer de dois ou de três, é preciso fazer os quatro arcos, tá? Isso aí foram os inscritos que me falaram, não pude testar, mas se não tiver dando certo aí pra vocês, é porque provavelmente vocês vão ter que fazer os quatro arcos mesmo jogando de dois ou de três, beleza? Bom, continuando aí com os passos do easter egg, a gente tá aí na parte agora que tem que atirar naquelas peças que estão eletrocutadas, né, azuladas e tal. Sim, são oito peças e você sozinho vai ter que ir atrás de todas as peças para ver quais delas estarão eletrocutadas, que geralmente são quatro. Faz o itinerário que eu tô fazendo aí que vai ser sucesso. Primeiro eu fico aí na sala do Speed Cola, que a gente já vê duas peças, né, bem tranquilo. Aí se não for nenhuma delas, ou se for eu atiro, beleza. Escutando aquele barulhinho ou não sendo nenhuma das peças, é só seguir aí para a direção ali em frente com a torre, subindo aquela escadinha ali, que logo ali em cima vai ter mais um relógio ou capacete, até agora eu não sei direito. Aí beleza, você já deu uma olhada nela, agora você passa ali na frente ali da trap de boa para entrar na parte da energia, que logo aí a gente vai ter um telefone. É só dar uma olhadinha para ver se ele vai estar ou não e seguir para a próxima peça, que é indo mais aí dentro da salinha, lá para a sala lá da Samantha, em direção ao globo, né, que a gente vai ver outro globo aí direitinho. E depois eu vou reto até a parte da caixa ali que fica em cima do double tap, ali é outra parte que pode estar eletrocutada. Depois eu desço aí aquela pontezinha, vou reto até chegar nesse carro para ver o pneu dele, para ver se vai estar eletrocutado ou não. Aí eu sigo lá para a sala do spawn, subindo a escada ali eu já olho na direção do telefone. Se ele tiver eletrocutado, daí você já consegue ver e seguir reto. Aí agora é só reiniciar, você vai ali no subsolo, pega aquele pseudo trampolim, né, que vai nos jogar ali para cima, ir pro speed cola e fazer tudo que já tinha feito antes. Faz esse itinerário aí que vai ser tranquilo. A única dica importante que eu dou aqui para vocês é: não volte pelo caminho que você foi. Se você estiver no meio do round, vai dar merda. Então tente sempre ir reto. Se fizer esse caminho aí, não tem problema. Mas se você tá indo reto no corredor e tentar voltar pelo mesmo corredor, a chance de encontrar zumbi pela frente vai ser gigantesca e você pode acabar se ferrando. Outra coisa é: não atire em uma peça se ela não estiver eletrocutada. Se você atirar, você vai escutar aquele barulho de erro e só no próximo round você vai conseguir continuar isso daí, ok? Agora basta ir pro passado, né? Pegar lá o teleporte roxinho e tal. Aí vem um detalhe que ficou faltando no vídeo anterior. Você vai ter que pegar essa peça aí na direita, que eu tô pegando agora. Imagino que seja fusíveis.
pegar outra peça lá na esquerda, que é aquele vidro azul ali, né? Sei lá que porra é essa, você vai ter que pegar e anotar o código aí do cofre. São três símbolos, né? Só anotar eles direitinho ou decorar, fica a seu critério. Se você quiser colocar o vaso ali naquela mesa também, pode. Eu já fiz um vídeo sobre esse vaso, ele te dá uma Gumball Gun e tal. Vou deixar na descrição também, caso você não tenha visto. Então, beleza. Voltando aí pro presente, você vai lá na trap, coloca o fusível de um lado, vai pro outro e muda para Protect. Agora a gente vai ter que ativar a trap, né? Para isso você precisa de 1000 pontos. No vídeo anterior, né, que eu fiz do easter egg, eu acabei não falando isso porque alguém acabou ativando quando a gente tava fazendo. Por isso que eu acabei não vendo. Quando eu fui fazer solo, eu acabei percebendo que tinha que ativar. E assim que você ativar, o computador do lado da torre vai funcionar. Quando ele estiver funcionando, aí você vai e ativa os símbolos referentes aos símbolos lá que a gente anotou do cofre, que basicamente fazendo isso, né, ativando os três símbolos, a gente vai abrir o cofre lá embaixo do presente. Então, assim que você fizer isso, basta descer ali em frente ao teleporte que você vai ver que o cofre estará aberto. Aí basta pegar os dois itens que estão ali dentro. Pegando esses dois itens, você volta para a trap e coloca eles um do lado e outro do outro. Vou mostrar aí direitinho para vocês as localidades. Vocês vão ver que ele vai preencher, né? Vai ter dois negocinhos de energia subindo assim, aí vai ficar um no meio, é porque deu certo. Assim que fizer isso, muda de Protect para Destroy. Ele vai ter que ficar em Destroy ali a trap, ok? Lembrando que se você passar o round aí sem querer, não tem problema. Você vai conseguir abrir o cofre lá do mesmo jeito, basta usar os mesmos símbolos que você já anotou. Se você for pro passado, antes de ativar o cofre, aí você vai ter que anotar o novo código. Aí beleza, depois de você colocar a trap para Destroy, você vai ter que fazer aquele jogo lá da memória no computador da torre e do foguete. Se você fizer direitinho, basta olhar ali naquelas bolas, aquelas esferas que estão em cima da trap. Se tiver energizado, é porque deu certo. Fazendo os dois ficaram eletrizados. Tranquilo. Quando ficarem assim, basta olhar lá atrás da trap, que vai estar o botão verde. Aí é só apertar que o foguete vai voltar, né? Ele vai atirar ali no foguete e ele vai voltar com o Dempsey caindo lá naquela partezinha ali da torre. Quando ele cair, é só ir lá pegar aquela pecinha de boa e ir para a próxima etapa. Agora, no caso, a gente vai ter que voltar para o passado de novo, como vocês já viram, né, no vídeo anterior, atirando nos itens e tal. Só que aí vem mais um detalhe. Chegando aí no passado de novo, eu acabei não explicando muito bem no vídeo passado, igual da outra vez, né? Só que aí, galera, você vai ter que ativar um livro aí na direita. Depois que ele ativar na direita, vocês vão ver que aquela caixa da pedra já vai estar aberta. Basta pegar a pedra numa boa e pronto, você já fez essa etapa aí do passado. Resumindo, não é ficar apertando X ao quadrado ali o tempo todo, não. Você vai ter que ir ali na direita, apertar o X ao quadrado e ir ali na pedra. Fiquei sabendo também que se você esperar, ele abre sozinho. Eu não arriscaria. Eu, se fosse vocês, sempre iria ali no livro e depois voltaria lá na pedra, beleza? Aí a gente volta pro presente, pega essa pedra e coloca aí nessa pilastra perto do Double Tap. Foi outra coisa que eu não expliquei muito bem, agora tá aí explicado. Não precisa colocar só quando for alimentar aquela alma aí, pode colocar antes, sem problema. Aí a gente vai basicamente para a última etapa, que é pegando aquela peça que a gente pegou do foguete e colocando ali perto daquele carinha que tá deitado ali na sala do arco cru, ok? Só basta colocar ali que vai aparecer aquele Keeper, né? A alma do Keeper e tal, que vai te direcionar os lugares e você vai ter que matar com o arco, com upgrade nesses lugares e tal, para alimentar. Para mais detalhes, como eu já falei, é só olhar o vídeo anterior do easter egg, beleza? Depois que terminar, né? Que vai ter uma firula ali, aquela velha novelinha mexicana que eu falei para vocês no vídeo passado. E quando tiver aí a pirâmide lá de Moon, basta colocar aquele vidro azul que a gente pegou lá na primeira vez que a gente foi no passado, né? Não sei se vocês lembram, pois é. Aquele vidro a gente vai ter que colocar aí na quina. Uma coisa importante, espera o falatório que vai ter aí, cara, porque eu tentei ativar a DG4 logo depois que eu coloquei isso aí e deu merda uma vez. Tem que esperar todo esse mimimi aí para então você ativar a DG4. Eu imagino que quando você chegar nessa parte você vai querer se armar primeiro, então foda-se, né? Mas se você for querer já ir pro boss final, espera um pouquinho que senão vai dar merda. Bom, aí é ativar a DG4, né, no quadradinho ali, usando o especial dela, né? Você coloca naquele quadradinho que aí você vai ser teleportado pro boss final, galera. Agora que vem o detalhe, agora que vem a treta. Digamos que o easter egg até aqui é muito tranquilo, para fazer solo é muito fácil. Porém, essa parte que costuma pegar, tá, galera? Como eu fiz muito, eu acabei aprendendo muita coisa e agora que eu vou trazer aqui para vocês parte do que eu aprendi. Primeira coisa, os perks. Caso você não consiga o Perkaholic, que é o chiclete que dá todos os perks, você só vai ter direito a 4. Claro, caso você não pegue os chicletes que dão mais perks, né? Os 4 que eu priorizei foram Juggernog, obviamente, Quick Revive, claro,
Double Tap Stamina Up. Double Tap por quê? Por conta da arma que eu vou usar, que já já eu mostro pra vocês. E o Stamina Up é importantíssimo aqui. Eu acho que ele é essencial, cara. Depois que eu comecei a usar o Stamina Up, melhorou muito pra mim aí, porque a gente vai andar mais rápido, vai ser mais fácil fugir do Panzer e tal. Então o Stamina Up é sim muito importante. Mas, se você quiser, você pode trocar ou Double Tap ou Stamina Up pelo Widow's Wine, por exemplo. Ou arrumar um jeito de conseguir um quinto perk para pegar o Widow's Wine, que é muito importante também. Porém, nenhuma das vezes que eu fiz eu acabei usando ele, porque eu sempre dou azar, eu nunca vou conseguir mesmo. Então, se você tiver condições, o Widow's Wine é uma boa também. Agora, com relação às armas. Primeiro, o arco de raio, claro, ele é muito bom para nos proteger. Você atira no chão e fica bastante tempo protegido ali. A Dragon com P.E.K.K.A. Punch e os macacos. Pois é, galera. Naquela live que eu fiz da corrida do easter egg, que eu tava com o Charlie e com o Mudinho, eu lembro do Charlie ter falado que atirou no Keeper com a Haymaker e deu certo. Isso me deu um estalo, cara. E eu pensei, pô, e se a gente usar a Dragon, que é bem mais forte do que a Haymaker, ainda mais porque a gente vai atirar de longe, né? E aí que tá o detalhe, cara. Eu usei a Dragon e foi muito bom, cara. Foi excelente, deu muito certo. Eu praticamente dava uma rajada e já matava ele. Não tinha nem que matar pela segunda vez. Na primeira já matava, já vinha um Max Ammo ali, porra. Show de bola. Com relação aos chicletes, Perkaholic, como eu já falei pra vocês, aquele azul, infelizmente eu não lembro o nome de quase nenhum, só do Perkaholic, tá galera? Mas aquele azul que devolve os pucks quando a gente cai, ele é importantíssimo, até no co-op, ele é muito bom no co-op mesmo, porque quando a gente cai no co-op, basta alguém reviver que a gente vai voltar com todos os pucks se tiver usando esse chiclete aí. O grande detalhe é, ele dura por 3 ou 4 rounds, se não me engano, só que esse round aí é infinito. Então você vai ficar com esse chiclete o round inteiro, essa sala aí inteirinha com esse chiclete. Então é muito importante, velho. Eu acho ele melhor do que aquele Ressurreição da Fênix lá. Outro chiclete interessante é aquele que nos deixa invisível aos zombies por 10 segundos, se não me engano, eu cheguei a usar ele aí na gameplay. E por último, cara, uma dica muito importante, não use aquele Antítese Alquímica, que é o último chiclete dos clássicos, que quando a gente pontua, a gente pega mais balas e tal. Não use ele porque não faz efeito nessa sala. Por quê? Porque simplesmente a gente não pontua. Se vocês repararem, quando a gente tá atirando nessa sala, a gente não pontua. Então a gente não vai conseguir mais balas. Resumindo, não vale a pena usar esse chiclete aí na boss battle. Aí pra matar é a mesma coisa. Você usa DG4 ali naquela bola de energia que fica no chão. Quando você fizer isso, você vê pra onde o Keeper tá apontando, né? Onde tá a frente dele. Você fica de frente com ele. Atira no chão com o arco de raio carregado, que ele vai ficar te protegendo. Aí puxa a Dragon, que assim que ficar amarelado o peito dele lá do Keeper, é só atirar, velho. Mete o dedo nele aí, que vocês vão ver que rapidinho ele vai morrer, velho. Vale muito a pena, ok? Outra coisa é matar o Panzer com a própria Dragon, de longe inclusive, né? O grande problema da Remake é que a gente tinha que chegar um pouco perto, aí ele vinha com aquele lança-chama chato pra caramba e nos ferrava. Então mira no peito dele ali, que você vai escutar uma explosãozinha. Quando vê que a cabeça, né, que o capacete dele tá meio que aberto, aí você começa a atirar na cabeça. Mas eu sempre atirei no corpo mesmo, no peito, e deu certo. Enfim, outra coisa, se ele usar o lança-chamas em você, se você estiver pegando fogo, você tenta usar aquelas pilastras aí do meio para deixar, para afastar o Panzer de você, né? Para essa pilastra ficar entre você e o Panzer. Porque, velho, se você tentar correr quando tá pegando fogo, é terrível. É muito ruim mesmo, você não vai conseguir correr. A Treyarch sacaneou nessa parte aí, mas beleza, fazer o quê? Outra coisa também é usar a Monkey Bomb. Eu fiquei sabendo que ela buga aí o boss final, mas eu não vi nada de bug, usei algumas vezes e foi numa boa. E por último, para matar os cachorros, que aí algumas vezes, caras, vem uns 5, 6, 7 cachorros tudo de uma vez. Quando tiver nessa parte, você fica com o arco na mão. Que aí é só atirar numa boa. Se você reparar, você vai usar a Dragon pro Keeper e pro Panzer. O arco vai ser pro resto, pra matar os outros zumbis, pra matar os cachorros e tal. E nisso conseguir recarregar a DG4. Vai sobrar muita bala do arco, velho. Vocês vão ver aí, vai ser bem tranquilo mesmo. Beleza, galera? Quero saber de vocês também. Quem já fez o easter egg aí? O que, que é interessante usar, né? O que, que seria legal pra poder implementar, digamos que essa estratégia aqui. Conto com a ajuda de vocês, ok? Claro que cada um é cada um. Eu tô dando uma dica aqui pra quem tá sofrendo muito, mas às vezes tem um cara aí que é fodalhão e que consegue se virar com metade do que eu falei aqui, né? Mas é mais pra quem realmente tá se ferrando, assim como eu me ferrei bastante. Outra coisa é, o segundo P.E.K.K.A. Punch da Dragon, cara, pra mim não importa. Eu usei aí o virado, se não me engano, mas
Isso aí faz atrapalhar um pouco, porque a DG4, pelo que eu vi, pelo que eu entendi, ela não enche quando a gente está matando com a habilidade do segundo P.E.K.K.A. Punch. Então isso aí pode acabar atrapalhando, ok? Mas se quiser usar, usa aí um fogo de artifício, autoforno, virado, qualquer um, fica de boa, beleza? Então é isso, galera. Se gostarem, não esqueçam do like, do favorito, para dar aquela velha força. Deu um trabalhinho em fazer esse vídeo, eu realmente agora consegui fechar todas as pontas, então espero que vocês reconheçam isso. Eu sei que vocês vão reconhecer, vocês sempre me apoiam bastante. E aproveitando, eu queria até agradecer a quem sempre tá me apoiando, quem acompanhou essa minha luta pelo easter egg solo aí. Cara, tinha gente me apoiando demais, eu recebia mensagem direto pra eu não desistir e tal. Claro, sempre tinha uns babaquinhas que tava me zoando e etc. Ah, consegui, você não, mimimi. Mas a grande maioria tava sempre me apoiando, sempre confiando em mim, né? Então eu acabei, por conta disso, até tendo mais energias pra conseguir fazer esse easter egg solo aí, tá? Então eu agradeço bastante todo mundo que me apoiou, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, fiquem na paz, até mais e até o próximo vídeo. Falou!